Tá cronometrando, Vinícius? Pierce the game, service, Jose Young, love it all. Thank you.
서비스 같은 거 어떻게 나오고 하는 거 하고 나면 힘이 있는 놈이 이렇게 해도 많이 들어오니까 꼭 컨트롤을 해. 서비스도 막 번쩍을 잡아. 이런 트레이닝. 집에 있고 스트라이프 볼, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 이렇게 다 쓰고 라이. 2nd game, service Kazuo Matsumoto, Lord Oak. Dead one. Ele deu uma ali assim, mas tá preocupado. Foi a única, exatamente. Na terceira vez, a terceira vez ele assinou, foi a única. Não ficou titular, é estratégia. É, né? Aí ele dá uma, você tá baixando. Eu acho que essa de motion é um pouco mais de um menor. Tinha que estar em mangue. Acho melhor ficar essa bola uma, duas, três na direita, porque aqui não tá dando conforto. Mas tudo bem, só. Thank you.
shortening game, service, Jose. Go. Lock all. 1-0. Baixinho, não dá pra ouvir. Ah, e aí na mão, você muda, ele tá com a bola na mão aqui, cara. É muito fácil. Mas todo mundo vê que tá aqui. Você abre, às vezes você tenta, ao invés de você dar direito e esquerda, você dá direito e meio, você não compõe assim. Essa última dele no mês que ele já tava ali já. Uhum. É, ele fez assim e falou. É, fica assim, meio pra direita. Não, não, não. 생각 준비해. 잘 봐서 생각 준비해.
Service casou. Dove alto. Zero one. Seven. Thank you.
frente. E... Thank you.
Exatamente isso, cara. Começo, antes de começo, os primeiros saques dele mudou tudo. Tá? Até esperto, porque não tem como para qualquer coisa. Agora, o que é importante para você se lembrar? Mais do que nada. Como tá, cega? Ele não tem muito. É só ele que isso. Eu também. Eu estou com o colega. Olha o que eu vou fazer. Aqui, aqui, não tava. Não tinha nada que isso. 확실하게 어려운 걸로 막 칠라지 어려운 일단 바로 가도 돼. 어려운 거 스테이트 막 무리하게 다 필요 없단 말이야. 잡혀서 라이온 슛 가면 빼고 두고 가면 쇼트하기도 되겠냐고. 그것도 무섭다. 그것도 다시 한번 더 차시라고 이거는. 자, 자, 초반에 집중해야 돼, 초반에. 세비스 마츠모토 바로
chiptune, radar, chiptune. Tá, toma chiptune. Thank you.
isso aí, ó. Thank you. A gente sai por onde agora?